agora e na hora da nossa morte. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Eu não sei.
Já deu uma de moita, mas não sei. Até se está a rir no meu poder, é verdade. É, parabéns. Boa mesmo! Muito bem, tem negócio de ser filmado! Não sequer respira! Vais aparecer daqui! Olha para aqui! Isto é um filme espetacular! Vamos parar! Não! Agora já está para os dois! Agora está para os dois! Está para os dentes! Já vou à boca! Quem a fez tem que estar! É o melhor! É o melhor! É o melhor! Deixa o senhor! Está só com os três amigos já! Está para os dois! Eu vou subir o que eu estou fazendo.
por fora da zona. Está bem, não vai comer? Não está com fome, está bom. Está gostado da festa? Está bonito, não está? Ok. Sim, senhor.